Olá, sejam bem-vindos vocês agora na TV, vendo o programa Implante um Novo Sorriso comigo, doutora Márcia Ferraz, que venho agora contar para vocês aqui pela TV, já há tantos anos na Rádio Mundial, conversando com os ouvintes a respeito do que eu trato a odontologia e como eu trato a odontologia nos dias de hoje. Então, qual a importância disso, quais os medos, o que a gente pode fazer para ajudar as pessoas a terem uma melhor qualidade de vida. Então, lá no Instituto Face a Face, onde eu sou diretora clínica, eu venho observando as pessoas chegando lá ao consultório, tristes, chegando com medo, chegando com receios. E o que eu tento lá no Instituto Face a Face é acolhê-los de uma maneira diferente. A odontologia, gente, como vocês sabem, foi muito traumática no passado. E eu tenho agora a oportunidade, através agora da televisão, mas há tantos anos na rádio, podendo trazer um pouquinho mais, um pouquinho diferente do que é essa realidade da odontologia hoje, que muitos ainda desconhecem. Mas o mais importante é saber da importância do seu sorriso na sua qualidade de vida, porque sorrir é isso, né? É muito mais que dente. Sorrir é qualidade de vida, sorrir é autoestima, sorrir é bem-estar, sorrir é você estar bem com você mesmo e com os outros. É uma porta de entrada. Todo mundo fala que os olhos, né, são a janela para a alma. O sorriso é a porta de entrada para essa felicidade. Então, vamos falar um pouquinho primeiro da importância, né? Qual a importância de se sorrir? Por que que as pessoas evitam, põem a mão na boca? Ou por que se constrangem? E aí reflete em outras áreas da vida. Reflete no seu emprego, reflete no seu relacionamento. Quantas pessoas chegam para mim me contando: doutora, eu estou perdendo o meu relacionamento, eu perdi meu marido ou minha esposa, porque não existe o contato, o beijo. A vontade de estar junto porque tem vergonha. E aqui eu vou falar claramente sobre isso, porque é um medo, pode ser o seu, que está me assistindo agora nesse momento, e você nunca contou isso para ninguém, porque é uma realidade. Você está se constrangendo, você está tímido, você não está se doando para o mundo e tua vida vai para trás, né? A sua vida fica pelo menos estagnada quando você não sorri. É isso que eu tenho ouvido de vários pacientes lá no Instituto. Quando eu falo de sorrir, eu sei que hoje existem estudos através do sorriso que contam pra gente o quanto melhora na depressão, quanto melhora a sua pressão arterial quando você sorri, quanto melhora a sua situação geral do seu organismo. E por que não, então, sorrir por causa dos seus dentes? Como você está sorrindo ultimamente? Conta pra mim. Tá pondo a mão na boca, tá constrangido, tá com vergonha de se olhar no espelho e pensa que teu caso não tem jeito? Pensa que já chegou nesse ponto, eu já tenho até vergonha de mostrar pra você, doutora, quantos, né? Quantas pessoas chegam lá no Instituto e falam assim: doutora, eu tô com vergonha, você me desculpa, mas eu preciso abrir a boca pra você e eu tô com vergonha. Demorei muito tempo pra vir aqui. Eu conto isso aqui pra vocês porque essa é uma realidade. Essa é uma realidade que eu escuto todos os dias. E as pessoas chegam falando: ainda bem que a senhora falou isso, porque eu escutando me deu força para tomar a coragem e ir buscar uma ajuda, um tratamento. Durante os programas que eu vou poder fazer aqui na televisão, conversando com vocês, eu vou poder trazer as técnicas, explicar sobre realmente o que é um implante, resolver as questões da prótese, falar sobre as facetas e lentes de contato, mas a gente vai ter muito tempo para falar da parte técnica. Hoje, especificamente, eu venho conversar, é mais um bate-papo, do que te faz não agir, o que te faz não tomar uma atitude, o que te faz uma autossabotagem. E é isso, é a tua vida que está em jogo, é a tua qualidade de vida que está em jogo. Então, depois, ao longo desses programas aqui no Vai TV, eu vou contar para vocês tecnicamente, caso a caso, e vou contar para vocês também o que é essa nova odontologia sem dor, o que a gente pode minimizar o tempo de tratamento. Mas hoje vamos falar sobre seus medos, sobre os seus traumas, e são válidos, hein? Isso é que é bom lembrar.
esses seus medos e seus traumas da odontologia são super válidos e super respeitados por mim. Porque lá atrás, antigamente, a gente teve uma odontologia com muita dor, teve uma odontologia de muita mutilação, porque quantos aqui que estão me vendo e conversando aqui comigo, um bate-papo, né, mental, quando eu estou falando aqui, vocês estão concordando comigo aí, foram aos seus dentistas no passado, porque o dente estava torto, ou porque tinha uma cárie, e foram mutilados. O que, que é isso? O dentista chegava e tirava seu dente e achava melhor pôr uma dentadura, uma meia prótese, que são as próteses parciais. E hoje no Brasil nós temos ainda muitas pessoas utilizando esse tipo de prótese. Inclusive, gente, muitas pessoas que usam próteses dentaduras, que são as famosas próteses totais, elas vão até o instituto, vão até o consultório mais perto da sua casa e falam: doutor, eu gostaria de trocar essa prótese por uma outra prótese. E por que isso, né? Por que trocar uma dentadura por outra dentadura agora, nesse ano de 2017, já nesse novo século onde tudo mudou? Pelo medo do desconhecido, pelo medo da dor, pelo medo do que você não está acostumado a ouvir falar. Por mais que a mídia esteja aí, a internet, o Google, a gente tenta passar para vocês, mas na hora de fazer, passar por uma cirurgia, e por falta de informação, vocês têm medo e preferem aquilo que você já conhece, que é o quê? Que é fazer uma nova dentadura. Vocês já sabem como é que é, você não precisa passar por uma nova cirurgia, e que não tem hoje motivo para isso, porque nunca ninguém com uma prótese dentadura ou uma prótese total vai poder sorrir naturalmente, vai poder dar um beijo naturalmente, vai poder ir ao mar sem medo, né? Então, é por isso, vamos tentar mudar, quebrar o paradigma de como fazer isso diferente na odontologia nos dias de hoje. É isso que eu venho com tanto gosto trazer para vocês aqui. É uma nova forma. E como a gente estava falando do sorrir, e que muda as funções, inclusive, do corpo, mudam as questões cerebrais em termos de alegria, quando você está bem, sorrindo bem, o que pode transformar na sua vida. Então, se tem algum motivo que você, por medo ou por trauma, não quer dar o primeiro passo, então que seja para você mesmo se transformar, porque essa reabilitação é uma reabilitação não apenas bucal, é uma reabilitação de vida, é uma reabilitação que vai transformar muita coisa ao seu redor. E quando a gente começa o ano, e agora nós estamos no começo do ano, é bom lembrar que quantas coisas vocês fizeram, quantas listas de melhorias na sua vida você planejou no final do ano para o início desse novo ano. Quais foram as mudanças? Vou fazer uma academia, vou procurar agora me exercitar, vou fazer uma aula de dança, eu vou comer melhor, modificar os alimentos. E vocês já pensaram que tudo isso, a porta de entrada é a boca? Pensem um pouquinho. Quem quer agora, né, nesse novo ano, mudar a forma de se alimentar ou ir para uma academia? Como é que pode se não está mastigando direito os alimentos? Então, por onde a gente deve começar? A gente deve começar a se transformar pela boca, né? Então, o sorriso é isso. É desde a parte emocional, o quanto você vai mudar emocionalmente, porque você vai estar bem em relação às pessoas, mas também da sua saúde, né? Vale a pena lembrar que ninguém aqui emagrece se não estiver mastigando bem os alimentos, porque a digestão não começa no estômago. A nossa digestão começa na boca, através das enzimas da saliva. Então, se você tem essa iniciativa e já começou, porque o ano já tem aí mais de um mês agora na ativa, se você deixar, nós somos engolidos pelo ano, daqui a pouco chega dezembro de novo. E aquela lista que você fez, que você gostaria, né, de pôr em prática nesse novo ano, a gente acaba em 2017 igual 2016. Então vamos fazer diferente? Vamos fazer algo por nós? Não espere que a mudança venha da pessoa que está ao seu lado.
Espere que a mudança venha de dentro de você. Então, isso é saúde, muito mais do que beleza. A estética vem de brinde, claro. A gente tem, como tudo isso, um resultado final, a estética. É por isso que eu falo tanto do sorriso, porque é isso que te motiva. No fundo, no fundo, todo mundo tem aquele receio de mudar, inclusive de mudar o seu sorriso, porque é como o outro que está te vendo vai te ver uma nova pessoa. Você está preparado para isso? Você já pensou nisso? Será que você com dentes novos, bonitos, aquele igual o sorriso da televisão que todo mundo quer, né? Todo mundo fala assim, olha, aquele artista tem o dente assim, aquele artista mudou, está com dente tão bonito. Isso não é só para aquele artista. Hoje a odontologia pode, mas sobre isso eu vou falar nos outros programas, vocês aguardem. O que é possível ser feito? Hoje eu vou falar da sua transformação, do seu motivo de mudar, da sua força de vontade, porque quem vai ter que dar o primeiro passo é você, né? Esse primeiro passo de ir, esse primeiro passo de encontrar. É claro que você vai ser muito bem-vindo lá no Instituto Face a Face. Nós temos nessa visão, esse acolhimento de ter esse bate-papo inicial, e aí é muito importante. Eu vou falar sobre isso, sobre o quanto é importante esse bate-papo, essa empatia. Mas esse primeiro passo é teu, de pegar o telefone, de achar que você pode, de achar que você pode realmente, inclusive, falar de um assunto aqui que quase que é um tabu, que é o financeiro. Muita gente fala assim, mas eu adoraria ter um dente bonito, doutora, mas eu não tenho condições financeiras para isso. Você já foi ver? Aí eu te convido a, pelo menos, avaliar, saber qual a sua situação e poder, aí sim, saber se é para você ou não. Porque, inclusive, nesse ponto a odontologia mudou. No Brasil, nós somos o país que mais põe implante no mundo. E se é a lei da oferta e da procura. Se a gente tem isso, pessoas procurando, é claro que a gente tem condições sim de fazer um preço acessível a todas as pessoas. Hoje o implante é uma realidade, então seu sorriso é uma realidade. Só basta você não criar empecilhos que são antigos. Não foi realmente. Antigamente não era acessível, antigamente financeiramente isso esbarrava realmente no bolso da população. Mas hoje não. Hoje o implante está aí para isso. Financeiramente não tenham medo, formas de pagamento acessíveis, a gente pode muito bem transpor isso. Isso não é problema, isso é uma solução, porque o implante pode ser feito de maneiras por fase. Então, daí vai a nossa facilidade de hoje colocar implante em todas as pessoas. Então, que eu espero que a partir de agora esse não seja mais um problema. Você entenda que é possível sim, a partir da parte financeira, trabalhar com implantes, fazer o seu sorriso e que tragam outros medos, outros traumas para mim. Mas que esse a gente vai resolver com todo carinho. Eu vou tomar uma aguinha e eu já falo com vocês. Até breve. Olá, sejam bem-vindos ao Instituto Face a Face, um local feito especialmente para você. Contamos com amplas salas para seu atendimento. Possuímos laboratório de prótese próprio para personalizar as suas necessidades. Você irá relaxar num espaço super aconchegante. Venha fazer uma visita e nos conhecer. A consulta é totalmente personalizada. Instituto Face a Face. O seu sorriso é a nossa felicidade. Olá, de volta aqui, depois da aguinha. Continuando o nosso bate-papo sobre essa nova forma de encontrar a odontologia. Como eu disse para vocês, então agora vocês já sabem, já estão dispostos a tomar um novo rumo no seu ano que está iniciando, e é cuidar do seu sorriso e cuidar de você. E eu vou contar um pouquinho para vocês então, já que vocês já tomaram a decisão, de como eu recebo vocês lá no Instituto, que essa também é uma forma diferente. Eu digo que
Ninguém aqui, né, fazendo uma brincadeira no capô de carro, que chega lá, abre a boca e eu vou ver qual é o defeito, vou fazer um orçamento e você vai embora para sua casa. Não, eu gosto de conversar um pouquinho com vocês lá no meu escritório. Então, quando vocês chegam no Instituto Face a Face, eu os recebo porque é lá no escritório que eu vou saber o real motivo que vocês tomaram a decisão e foram, saíram da sua casa e foram me procurar lá no Instituto para contar um pouquinho da sua história. E é essa história que eu quero ouvir. Então, entendam, quando vocês estão lá no escritório, você vai me contar histórias de quando você perdeu seus dentes, de quando você deixou de sorrir, de quando você teve algum trauma por alguma experiência ruim que você teve. É lá no escritório que eu vou saber qual é o tratamento para você. Porque mais do que saber quantos implantes ou que prótese você precisa, ou que faceta de porcelana você precisa, eu preciso te entregar a tua expectativa. É a tua expectativa que está contando nesse momento. Então, por isso a nossa importante conversa no escritório. É lá que eu vou olhar nos seus olhos e que você também, nesse momento, vai me conhecer. Nesse momento, você vai entender quem é o profissional que vai te atender, que está cuidando daquilo que você foi buscar. Porque muitas vezes, né, conversando aqui com você, o seu problema pode estar um problema enorme no seu dente lá do fundo, mas aquilo não está mais te incomodando. Aquilo já doeu, já parou de doer. E o que está te incomodando são seus dentes da frente. Então você vai me contar isso. Eu tenho que entender que aquele motivo é o real motivo que fez você chegar, vencer suas barreiras, pegar, se deslocar, então gastar seu tempo e encontrar comigo para poder conversar. É nesse momento que eu vou saber o que eu tenho que te entregar. O plano de voo, que é o seu tratamento propriamente dito, esse plano de voo eu vou tecnicamente te explicar quantas vezes você precisar, mas o meu objetivo final é te entregar o teu sonho, a tua expectativa, o teu motivo de ter um dia ter saído de casa. E para quem já me conhece, para quem é meu paciente, sabe que as minhas fotos de final, né, todo dentista gosta de tirar foto do antes e depois, vocês estão acostumados a ver, né, tantos antes estava de um jeito e depois está lindo, maravilhoso. Lá no Instituto eu tenho um jeitinho diferente de tirar foto. As nossas fotos de final, para quem quer, né, é nossa, eu e você. Porque é isso que me motivou a ver a odontologia de uma maneira diferente. Quando vocês voltam para o controle, né, para a nossa prevenção, pós-término de tratamento, vocês voltam diferente. E esse sorriso mudou. O cabelo, os homens mudaram a barba, modificaram a maneira de se vestir, arrumaram um companheiro, estão trabalhando. E isso representa a gente, eu e vocês. Então, todas as nossas fotos do Instituto, hoje, vocês vão poder ver através do nosso site, através do Facebook, que está passando aqui no GC toda hora. Então, vocês vão anotando no meu site, ou no Facebook, Doutora Márcia Ferraz. Eu estou sempre postando os programas da rádio, aonde eu estou, e postando também os meus pacientes, do jeito que eu estou dizendo para vocês. Eu e o paciente, e não a boca do paciente. É muito mais do que isso. É por isso que eu estou aqui conversando com vocês, porque essa é a forma de entregar. Eu só posso entregar aquilo que vocês me contaram. Então, é esse meu maior objetivo e minha maior responsabilidade. Minha maior responsabilidade é você me trazer teu sonho, eu pegar esse sonho com as minhas mãos e eu lhe entregar esse sonho. Que é isso? É o que você foi buscar. Se você foi buscar entrar novamente no mercado de trabalho, o meu objetivo final é te colocar de novo inteiro, íntegro, reabilitado para o mercado de trabalho. Se você quer um companheiro, se você precisa de uma pessoa e está com vergonha, é isso? É isso que eu tenho que te entregar. E não, simplesmente, eu não estou aqui naquele momento preocupada se eu vou pôr 2, 3, 4 implantes. Isso, tecnicamente, você pode ter certeza que nesse papo que a gente vai ter de início, você vai ter certeza que, tecnicamente, a gente vai conversar e a gente vai chegar nesse objetivo final. Mas a minha responsabilidade é muito maior do que a técnica. A minha responsabilidade é estar com os seus objetivos e suas expectativas nas minhas mãos. Então é isso. E lá no Instituto, vou contar um pouquinho para vocês como, depois dessa primeira conversa, a gente pode te atender.
lá, pensando sempre em te acolher de uma maneira mais ampla, nós temos um laboratório de prótese próprio. Porque quando a gente fala em sorriso, você fala, mas será que a doutora vai entender que eu queria o meu sorriso de quando eu era jovem? Ou o meu filho tem o mesmo sorriso que o meu, mas eu perdi, então perdi minhas referências. Para isso, pensando nisso, o Instituto, eu criei o Instituto de uma maneira que eu pudesse te acolher em todos os sentidos. Lá com o laboratório de prótese, o meu técnico está lá. Aliás, os meus técnicos, cada um na sua área específica, fazendo o melhor serviço para você, e eles vão te escutar naquele momento que você quer escolher, você resolveu mudar, então você já tomou a decisão, você já viu que financeiramente você pode, você sentiu a nossa empatia, né? Você autorizou a minha entrada, né? Então, porque precisa isso, né? E precisa empatia, paciente e profissional, a gente precisa disso, precisa quebrar a barreira. Eu preciso da sua autorização, da sua vontade de se entregar de uma maneira tão íntima para mim, que é a sua boca. É isso mesmo, entrar na sua boca é uma maneira muito íntima e eu tenho muito respeito em relação a isso. Na hora do tratamento, e aí você vai contar, doutora, mas eu queria meu dente assim, ou então, doutora, eu nunca gostei dos meus dentes e eu quero meus dentes de outra maneira, meu sonho é ter assim. E tem gente que leva recorte de jornal, de revista, ou pessoas que trabalham na televisão. E a gente, claro, dentro das limitações que existe uma prótese, nós tentamos chegar, ou uma restauração, nós tentamos chegar o mais próximo possível daquilo que você tem na sua ideia. Mas os nossos técnicos, gente, estão lá. Os nossos técnicos estão lá para ouvir também. Então, eles vão te ouvir, vão descer, vão ao consultório, vão ver a pessoa é alta, é magra, qual é a cor da pele, qual é o tom do lábio, quais as referências do olho, do nariz. Isso chama arquitetura do sorriso. Então, essa arquitetura do sorriso é que é tão importante para o resultado final ser bom, ser adequado, ser exatamente aquilo que você tinha na sua mente antes de nos procurar. Então, claro, né, existem muitos profissionais bons no mercado, técnicos muito bons, mas eu tinha uma dificuldade entre o que eu estava vendo, o que você estava me contando e o que o técnico estava executando. Hoje acabou. Hoje não, de muitos anos, né? Hoje a gente resolveu de uma forma diferente. Eles estão lá, eles descem, eles te escutam, eles te entendem, eles veem na sua boca se aquilo que eles estão executando está bom ou não, e a gente pode te entregar da melhor forma possível. Então lembre-se, a gente precisa conhecer você como um todo. Então, ninguém vai lá deixar a boca, né? Manda uma boca por motoboy e depois me manda buscar a boca, seria ótimo assim, né? Oh, doutora, vou mandar aí minha boca, depois a senhora conserta e depois a senhora traz de volta. Então, não é assim. É isso que eu trago sempre, o entendimento de você como um todo, essa energia que vem com você. É por isso que o resultado final fica bom. É por isso que a gente tem, graças a Deus, bons sorrisos circulando aí pelo mundo, né? Então, é isso, gente. Quando vocês, essa parte técnica é essa parte que o Instituto oferece. E na parte de cirurgia, que é o grande medo, né? Então você, como eu falei, já tomou a sua decisão, você já viu que financeiramente dá, você esteticamente então já está adequado, você está seguro que os técnicos estão lá. Qual é o grande outro monstro que vem na sua cabeça? A dor. A dor do quê? Da cirurgia. Então, vou ter que passar por uma cirurgia, doutora? Não, doutora, faz uma prótese mesmo. Então, doutora, deixa essa prótese dentadura mesmo, eu vou só repetir, como eu falei no primeiro bloco, por isso que eu falei, por que que vocês ainda estão repetindo uma dentadura por outra, uma prótese antiga por outra? Por isso, pelo medo de passar pela cirurgia. E eu vou contar para vocês que hoje nós temos sais anestésicos muito que bloqueiam muito bem a anestesia. Então, se quem não tem dor, não sente ansiedade, medo, se você está totalmente bloqueado da dor, porque você teria medo. E hoje é tudo muito rápido, mas pensando mesmo assim, mesmo que você não acredite, né? Você só vai acreditar lá, eu sempre falo, a minha sala de espera é uma sala de espera sem dor, é uma sala de espera agradável, senão todo mundo que estaria ali estaria morrendo de dor e você já chegaria em pânico, não é o que acontece. Quando eu tenho lá em cima, onde nós temos o centro cirúrgico, uma sala de repouso pré e pós-cirúrgica, aconchegante, com queda d'água, com os nossos incensos, gostosinho, para você poder ficar num ambiente reservado
Então, sempre pensando em como te acolher de todas as formas, como te dar um carinho extra, já que você vai ter que se submeter a algo novo, a algo diferente, algo que pode te impactar de certa forma. Então, nessa salinha que nós chamamos carinhosamente de spa, é onde eu recebo vocês pré-cirúrgico, você fica lá, abaixando a adrenalina que veio da rua, e depois, no pós-cirúrgico, quando você acabou sua cirurgia de implantes, você volta para a salinha, você pode deitar um pouquinho ou ficar no seu sofá, e nós servimos ali uma gelatina, um suco, um sorvete, uma sopinha, para que você se pronto, restabeleça para voltar para sua casa. Então, hoje eu vim mostrar para vocês como a gente trabalha, como o Instituto Face a Face trabalha de um modo geral. Vocês podem conhecer através do site as nossas instalações, você vai ver o nosso spa, o escritório, como é a clínica, acessem lá, pesquisem um pouquinho, vão ver meu currículo, por onde eu andei, por onde eu dei aula, por onde no mundo eu passei, falando de prótese, sobre implante, sobre sorriso, sobre melhorar a qualidade de vida de vocês que estão aí precisando de uma ajuda, querendo mudar, precisando de conhecimento, trazendo conhecimento. A partir do momento que tudo fica claro, conhecido, fica fácil tomar uma decisão. Realmente, todo mundo, né, esbarra no medo, e é o medo real, o medo do desconhecido. A partir daquele momento que o desconhecido vira conhecido, você se dá a oportunidade de dar um passo e se atirar para o novo, que é um novo muito melhor. Lembra que eu falei no começo do programa? A gente está falando em muito mais do que simplesmente dentes lindos, né? Isso é só consequência do tratamento. Nós estamos falando de qualidade de vida, de saúde, de autoestima. E isso começa pela boca. Lembrem-se, então, mudança de pensamento, mudança de hábito, mudança de atitude, tudo isso é importantíssimo. Mas você precisa estar bem com você. Você precisa estar saudável. E a boca é essa porta de entrada. Por isso, a importância que a gente tem de conversar com vocês sobre isso. Quebrar esse gelo, quebrar esse medo, quebrar esse trauma, quebrar toda essa dor que a odontologia causou na gente. Então, acessem o Facebook. E vocês podem mandar também, gente, pelo WhatsApp, meu tempo está acabando. Seria uma delícia aqui continuar mais um pouquinho com vocês, mas eu volto com certeza para falar da parte técnica. Entra no WhatsApp, pede consulta por ali, respondo prontamente. Se tiver alguma dúvida também, manda no WhatsApp ou manda por e-mail através do nosso site. Todos os meus telefones estão aqui, meus endereços estão passando, para vocês poderem me acompanhar, tá bom? Gente, foi um prazer falar com vocês. Uma ótima semana. Beijo a todos. Tchau.